Oi, gente, eu sou a Babi, bem-vindo a Spot MX. O Arena Cross começou, bora! So instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough. Foi eu, Negrete, o Ciro ali, né? A gente começou com o freestyle no Brasil. O freestyle, pra quem não sabe, começou no intervalo das provas do Arena Cross. Eu fui o primeiro piloto da América Latina a fazer o Superman City Grab, que na época a gente só via nas fitas, né, nos Estados Unidos. Então eu acho que foi legal trazer um pouco dessa experiência pro Arena Cross e ver o outro lado. Eu já convivia com meu pai ali na organização, com todas as dificuldades. Sempre um guerreiro, né? Fez tudo sozinho. E ele era diretor de prova, ele fazia cronometragem, ele fazia o som. Hoje a gente pode falar que o Arena Cross é líder de mercado, né? A gente viu a final do ano passado, do ano retrasado lá, a superfinal em São Paulo. Um evento que era um sonho nosso, né? A gente ter uma prova indoor. Gente que não tem possibilidade de fazer aqueles eventos em estádio como é nos Estados Unidos e na Europa, mas a gente conseguiu transmitir um pouco disso, né, na superfinal. Então eu acho que o saldo é muito positivo, nós somos muito realizados com a Arena Cross. E nós estamos felizes de novo de estar começando mais uma temporada. Muitos pilotos se formaram aqui, muitos pilotos apareceram para o Brasil aqui antes de andar até um brasileiro de motocross. Com certeza, foi o caso do nosso grande amigo Denis Cordeiro, né? Ele corria o Arena Cross, os Enduros, e o Denis, quando chegou numa etapa do Brasileiro, uma abertura do Brasileiro em Dayatuba e ganhou a prova, ninguém sabia quem era, quem que é esse cara, sem patrocínio nenhum, que tá ganhando uma prova. E era o Denis Cordeiro, que foi criado no Arena Cross, né? Então é muito bacana isso, a gente fica muito feliz. A gente entende das dificuldades do esporte, a gente entende as dificuldades dos pilotos de se manterem correndo, né, profissionalmente, e mesmo amador no Brasil. E o Arena Cross vem para trazer entretenimento pro público, retorno pros patrocinadores e uma forma dos pilotos mostrarem o trabalho deles pra grande massa, né? O único campeonato que tá ao vivo na Sport TV. Traz a sensação do Supercross, aquela entrada e tudo isso. Com certeza. É o que a gente busca, né? A gente,
se espelha neles, eles são os maiores do mundo, mas a gente tenta fazer um bom trabalho e dentro da nossa realidade, né, e a realidade que eu digo é até a realidade financeira do nosso país, a gente tenta procurar chegar o mais próximo possível. A gente sabe que essa distância é muito grande, mas a gente, nas nossas condições, do que a gente tem de armas pra gente lutar, a gente luta com todas as nossas forças. Obrigadão, valeu. Valeu. Lembradas aqui no Arena Cross, aqui em Caraguá, na etapa de lindo Arena Coritiba de 23, na primeira abertura. São 25 anos de história, são 25 anos, né? Em que a gente continua na pista, já na etapa de 30, e com 30 minutos. Minha mãe fica nervosa? Ah, fica um pouquinho, né? Estava em um dia, meu irmão. Eu tinha 2 minutos para chegar e não percebi. Agora me dá, galera. Olha que legal. A corrida foi top, foi bem legal. Distanciei muito do segundo colocado. A expectativa tá grande. Verdade, já era uma vontade nossa de trabalhar junto há um tempo. A gente vinha conversando desde o ano passado, né? Sim, desde o ano passado. Pra conseguir trazer ele pra fazer, na verdade, o nosso calendário inteiro. A gente não conseguiu, mas conseguiu trazer pro Arena Cross, que é a especialidade do Hugo. Cara, tô muito feliz de ter ele aqui e acho que vamos para cima. Expectativas são as melhores, né? Primeiramente, queria agradecer ao Gui pela oportunidade. Como ele já disse, já há um ano mais ou menos que estamos em negociações e a tentar fazer algo acontecer. Aconteceu agora para o Arena Cross, super contente, super motivado, super contente com todo o staff, todo o carinho que temos recebido nas redes sociais. E é isso, estamos aqui para trabalhar, estamos aqui para tentar ficar no pódio, tentar representar os nossos patrocinadores o melhor possível. E é isso, como o Gui disse, vamos para cima, divertimento acima de tudo e tentar trazer um bom resultado nesta primeira etapa para casa. A mistura da 595 é de cair o queixo, vai? É, vocês próprios podem ver, não preciso de estar, como dizem em português, gabar a minha estrutura, mas está aí para vocês verem, então está aí, podem seguir a 595 Racing no Instagram. Está aí para vocês verem, não preciso dizer nada e é isso. E mão vamos mão em baixo, como dizem aqui. Valeu, tamo valeu. Junto. Tchau, obrigado, Hugo. Tchau, obrigado. Valeu. Tchau. Tamo junto. I think I'm going crazy, don't think I'll get on safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get on safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous. Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop up. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to. Something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to.
six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop.